Em uma unidade de pronto atendimento, UPA, os pacientes receberam fichas numeradas de 1 a 23, números estes que serão chamados aleatoriamente. Os pacientes que possuem prioridade no atendimento devem ser atendidos o mais rápido possível, ou seja, devem ser chamados antes, né? E para isso, uma pré-seleção para o atendimento teve que ser feita. Os pacientes que foram selecionados para prioridade no atendimento possuem as fichas numeradas com as seguintes regras: fichas que possuem um algarismo, ele tem que ser primo. Então vamos dar uma olhadinha logo nessas fichas. Um algarismo é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Quais desses números aqui são números primos? O 2 é primo, o 3 é primo, o 5 é primo e o 7 é primo. Então, dessas que tem um algarismo, apenas 4 são fichas prioritárias, tá certo? Vamos agora para a segunda condição. Fichas com dois algarismos. A soma dos dois algarismos deve ser o número primo. Olha, como a maior ficha é a 23, então com dois algarismos nós temos a 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, opa, 21, 22 e 23. Bom, vamos ver quais dessas aqui possuem soma dos algarismos no do número uh, primo: 1 mais 0 é 1, 1 não é primo. 1 mais 1 é 2, 2 é primo. 1 mais 2 é 3, 3 é primo. 1 mais 3 é 4, 4 não é primo. 1 mais 4 é 5, 5 é primo. 1 mais 5 é 6 não é primo. 1 mais 6 é 7, 7 é primo. 1 mais 7 é 8, não é primo. 1 mais 8 é 9, não é primo. 1 mais 9 é 10, não é primo. 2 mais 0 é 2, 2 é primo. 2 mais 1 é 3, 3 é primo. 2 mais 2 é 4, não é primo. E 2 mais 3 é 5 e 5 é primo. Então nós temos aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fichas preferenciais. Então, 11 preferenciais. 11 fichas preferenciais. Após essa seleção, Emília Mendonça foi classificada como precisa de atendimento prioritário. Então, Emília Mendonça é uma dessas 11 pessoas preferenciais. Qual é a probabilidade dela ser a próxima atendida? Bom, olha só, tenho que conversar um pouquinho com vocês. Veja só. A gente tem que chamar a prioritário primeiro. Se eu tenho que chamar a prioritário primeiro, uma dessas 11 pessoas vai ser chamada. E qual é a probabilidade dessa pessoa ser chamada a ser Emília Mendonça? A probabilidade de ser Emília Mendonça é uma dessas 11. Uma em 11. E uma em 11 é aproximadamente aí 9%. Né? Uma em 11 é aproximadamente 9%. Tá, professor, e como é que você sabe que é 1 em 11? Por que, que não é 11 sobre 23? Pronto, então deixa eu mudar a conversa um pouquinho com vocês. Se a gente dissesse assim: qual é a probabilidade de dessas 23 fichas aí, um. A que seja prioritária seja chamada. Aí sim. A probabilidade de uma prioritária ser chamada é 11 em 23. Se, esse, se, essa, se essa chamada fosse feita aleatória, né? se essa chamada fosse assim: ah, vamos chamar tudo na dor, Mas aqui na questão está dizendo o seguinte: quem é prioritário precisa ser chamado primeiro. Então eu sei que o chamado vai ser um dos 11. Isso aí tem também um pouquinho de probabilidade condicional. Existe uma condição que restringe o espaço amostral. Então, meu espaço amostral, que é de 23 fichas, ele deixa de ser 23 e passa a ser 11 fichas, porque eu sei que eu vou chamar um prioritário. E a probabilidade de Emília Mendonça, que é uma dessas 11 prioritárias, ser chamada, é exatamente 1 em 11. Ou seja, a probabilidade é 1 sobre 11, que é aproximadamente aí 9%. Né? Então, professor, como é que você sabe que é 9%? 1 dividido por 11, né? a gente não consegue dividir aqui. 1 por 11, então a gente acaba tendo que colocar um zero e zero e vírgula. 10 por 11 também não dá, então a gente coloca de novo né, um zero e malta mais um zero aqui depois da vírgula. 100 por 11 dá 9, 9 vezes 11 dá 99, sobra 1. Então veja que uh, tem um restozinho pequenininho, mas ele é aproximadamente 9%,009. Então, letra C é a resposta correta para essa nossa questão de número 58.